Então, chegando nesse ponto aqui, né? Vocês vão ver aqui a motosserra funcionando. Pronto, equipar ela aqui e ser feliz, né, mano? Só isso, só ganhar troféu assim, bonitinho. Simples assim, galera. Lembrando que tem que zerar uma vez o jogo, tá beleza? Deixa o like aí, tamo junto. Se gostou da dica, deixa nos comentários aí também. Lembrando que os detonados do canal estão na playlist, inclusive desse jogo aqui. Beleza, galera? Forte abraço a todos. Lembrando, se você não for inscrito, se inscreve, fica com a gente, ative as notificações. Compartilhe com os amigos aí, galera. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Valeu, fui.